quando era uma guria, mais ou menos de 10 a 12 anos, que eu fui conhecendo as plantas, né? Aí, como a minha avó benzia muito, me mandava para os matos, vai lá, me traz tal erva. A erva é assim, assim, assim. E eu ia lá e tinha que trazer aquela erva para dar para aquela pessoa que estava doente. Aí eu fui pegando. Aí em seguida ela faleceu, né? Mas eu tive uns 5 anos junto com ela, né? Mas eu aprendi até dia de hoje o que ela me ensinou. Fazer o chá, colher as ervas, secar, enfim, tudo. Foi no começo muito, né? Aí passou uns 20 anos, mais ou menos, aí que eu fui viver com esse homem, que é o seu Edson, que esse é o que sabe mesmo, né? Quer dizer que agora eu já estou passando dele. A maioria eu planto na minha casa, outras eu compro de fora. E assim vai juntando tudo, vai ficando uma tenda cheia. O processo é muito simples, é colher, deixa murchar na sombra, depois coloca no solo um pouquinho para terminar de tirar aquela água que ela tem, para ficar bem torradinho, para poder botar nos saquinhos. Porque não adianta tu não, tu tem que empacotar, não adianta, não pode ser, né? Tem que ser tudo empacotadinho. Isso aí a gente tira do internet e faz os nomes, tudo, é xerocado e colocado para a pessoa saber o que está levando, para que está levando, que não adianta levar um papel no escuro, uma erva no escuro, que não sabe se vai tomar, o que, que vai fazer. A Marcela é uma coisa, é uma tradição da Marcela, muito antigo. O pessoal usa para o estômago, pra, até para os cabelos. É boa, Marcela. O arnica é uma coisa muito boa, uma coisa do campo, para dores e reumatismo. É a cancorosa. A cancorosa é um remédio muito antigo também. Isso aqui cura até o câncer. A casca da esmeira santa fala que cura feridas cancerosas, né? A casca e a raiz. Então é uma coisa muito procurada. Eu tenho a flor da pedra, que é uma plantinha que dá na pedra do campo, né? O médico manda as pessoas tomar para se defender de uma operação dos rins. Outra coisa é o quebra-pedra. O quebra-pedra também é das coisas que saem muito. A maçanilha também. O médico geralmente manda as pessoas pegar a flor da pedra, arnica. Teve um senhor aí que ensinou arnica, e eu liguei ali. O arnica, como já tem o gelo, já tem de tudo do arnica, já está muito avançado, né? Vou ter a guavirova. Guavirova também sai muito, que é para colesterol, né? Esse aqui é o ortigão. Isso aí alivia a próstata. Ah, eu ensino bem e eu ainda digo, faça bem direitinho. Que se tu não fazer direitinho, não adianta nem tu levar. E é verdade. Porque a erva é muito rápido como é que se diz o efeito? Muito rápido mesmo. E eu gosto muito de ler os livros. Eu não tive estudo, mas aprendi na prática. Eu não tive prazer de ter estudo, um estudo que precisava ter. É tudo na prática, eu tenho certeza que eu nunca errei. Ninguém é eterno, tem que passar para as pessoas, ensinar as pessoas que é para não parar. Isso é uma tradição, né? Isso aí não pode parar nunca, né? Isso é uma coisa muito boa e muito linda, é maravilhoso trabalhar com a natureza. Tu trabalha com a natureza, tu está sempre feliz, tu está sempre alegre, né? Não tem tristeza, assim, não tem. As próprias ervas que te ajudam. Faço um positivo de manhã, né? Peço para o nosso poderoso, né? E ali eu fico durante o dia, sempre alegre, sempre disposta. Eu acho aqui o meu lugar. Eu passo feliz, eu passo alegre, eu passo... Meu Deus, pode chegar 3, 4 aí, eu acho que eu atendo dentro de 5 minutos. Aquela força divina que eu tenho. Isso é uma força divina, viu? Porque a minha idade, 70 anos, já não é 2 anos, né? Mas eu não me acho com 70, eu me acho com 20. Principalmente a minha cabeça. Por causa que eu estou sempre pensando tudo, né?